Estamos de volta com o segundo bloco do Clube da Bola. Estou aqui com a minha edição do Notícias do Dia do fim de semana. Referência e informação na grande Florianópolis, ano 12, 12º ano do jornal. 1,70, baratinho, né? Se não tem essa edição aí perto da sua casa, vou mostrar aqui para o Márcio Ramos. Ele que é torcedor do Inter de Lages, porque em Porto Alegre ele é gremista. Está aqui pegando a capa do jornal. Se não tem esse jornal na sua região, não tem problema, ndonline.com.br, todo o conteúdo que está aqui no jornal, você confere também na versão digital. E como sempre, a coluna diária de Fábio Machado traz a sessão memória, né? Uma foto em especial relembrando fatos, personagens, locais, histórias do futebol, do esporte catarinense. E a gente sempre mostra a foto memória de sábado, Fábio. Comenta ela pra gente. Olha, Mancha, essa foto é para resgatar um pouco dos campeonatos brasileiros de seleções que havia antigamente. Seleção de Santa Catarina enfrentava a seleção do Paraná, do Rio Grande do Sul, do São Paulo. E eram seleções que eram endeusadas pelos torcedores da época. Eu tive já o prazer... Essa é de que ano? Essa é de 1959, mas se puder ali. Só... Ali, ó, então nós temos o Gainete, o Almeirinho, Sombra, né, do Paula Ramos, o Galego, que jogou aqui na capital, Teixeirinha, considerado um dos maiores craques... Picolé, o Nelinho, enfim. E esse campeonato de seleções, Mancha, só para entender, eu já conversei com pessoas que viveram na época. Por exemplo, se Santa Catarina ganhasse do Rio Grande do Sul, eles eram recebidos aqui na cidade e faziam carreatas em volta da Praça 15. Eram tratados como ídolos, como herói. Então, esse resgate de uma das seleções catarinenses de 1959 está na seção Memória da minha coluna do jornal Notícia do Dia. Que legal, tem aqui o Sombra, o Adir, Almerindo, Nelinho, você falou, Cláudio, Gainete, Adir, Brandão, Picolé, nome do goleiro ali não consigo ver, o Galego, o Teixeirinha e o Idésio, seleção catarinense. Mas aí participava também, mas aí também participava, por exemplo, o Saulzinho, Saul Oliveira, cansou de participar, né? O Galego, não, o Galego tá ali. Então, assim, tem outros craques que também na época participavam dessa seleção, o Braulio, né, do Figueirense. E olha, e acredite, eles eram tratados como heróis, com direito a álbum de figurinha, a ser recebido na cidade, a chave do prefeito. Era realmente um momento áureo, né, do nosso futebol. Até fica, quem sabe, algumas competições aí que acabam não somando nada, podiam deixar de existir. E quem sabe aí um duelo de seleções ia ser legal, hein? Seria legal. Opa, ia ser muito legal. Agora vamos conferir mais um episódio do quadro Resenha 147. O convidado do repórter Cleiton Ramos de hoje é um ídolo da torcida do Figueirense. Fernandes foi dar um rolé de Fiat. Olha só. Pô, tá ligado? Que o original é assim mesmo. Ah. Alô, galera. Resenha 147 de hoje. Especial, como sempre. Já tivemos o Miguel Livramento, lembra? Se sair não é pênalti. A minha avó é uma bicicleta. Pois é, e hoje, simplesmente o maior artilheiro da história do Figueirense. Bora resenhar, Fernandes? Bora, Cleiton, tudo bom, amigo? Legal, prazer te receber aqui nesse 147. Já tinha andado em um? Não, primeira vez. Primeira vez hoje no Fiat 147? Primeira vez contigo, tá me dando a honra pra garantir esse momento. A honra é toda nossa. Meus pais não tinham carro. Não tinha carro. Não tinha carro e nosso dia a dia era realmente tá andando. E eu levava uma situação de ir pro colégio, de 20 a 30 minutos caminhando, de treinar de 40 minutos caminhando. Então realmente a gente era... nas pernas mesmo, e foi muito gratificante para mim que o futebol me proporcionou realizar um sonho meu também de proporcionar onde o meu primeiro dinheiro que eu ganhei com o futebol, de ter conseguido comprar um carro pro meu pai e pra minha mãe. Opa, que bacana! Isso foi bacana. Fernandes, Figueirense mudou a tua vida, né? Ah, mudou. Depois que eu tive essa passagem no Santos, eu fiquei mais 3 meses na Portuguesa Santista. Isso foi em 98, no Santos, em 99, na Portuguesa Santista, no primeiro semestre. E foi no Santos que eu conheci o Dr. Marco Aurélio Cunha, que foi ele que me trouxe para o Figueirense já em 99. E realmente mudou muito a minha vida. Esse carro que eu pude dar para meu pai e minha mãe, eles usaram muito para vir de Dracena, interior de São Paulo, para Florianópolis. Olha só, para te visitar. Tu achou que ia virar ídolo assim? Ah, quando esperava eu cheguei... esse carinho todo? Não, quando eu cheguei não. Principalmente porque
lógico que eu tinha um sonho, né? Uhum. De fazer história em algum lugar. Eu... Eram dois sonhos. O primeiro de ser um atleta profissional, de ser jogador de futebol. Uhum. E depois fazer história, né? Em algum clube. Isso eu tinha comigo. Mas no primeiro momento, quando eu cheguei no Figueirense, primeiro eu não conhecia Florianópolis, nunca tinha ouvido falar nem de Florianópolis e nem de Figueirense. Foi onde eu conheci minha esposa em 2002, a gente se casou em 2003, hoje a gente tem dois filhos, o Pedro Henrique e o João Gabriel. Tem negócio juntos. Temos negócio juntos, né? Aliás, uma pausa para a resenha. Ah, sim. Uma pausa agora para a resenha, porque merece. Cafezinho, vai. Ah, solta aí. Ô, rapaz, o café do Fernandes é bom, hein? Fernandes empresário é 10, hein? Fernandes, 103 gols, hein? Que marca histórica é essa, Fernandes? Foram 108 gols, Cleiton, 403 jogos. 108? 108 gols. No Figueira? No Figueira. Olha, rapaz, ó, tava tentando tirar 5. 108 gols, 403 jogos. Cada momento de gol, cada título também é especial, né? Uhum. E foram momentos marcantes também, porque eu vivi um momento muito bom no Figueirense, um momento assim de mudança, né, de transformação. Quando eu cheguei no Figueirense, o Figueirense jogava a Série C do Campeonato Brasileiro. Pegou toda a crescente, né? Em 2002 eu já estava jogando a Série A. Tô perdido aqui. O que que eu fiz aqui, cara? Era na outra. Era na outra, cara. Que lambança. Até no dia que o Fernandes ia mal, a crítica pro Fernandes era diferenciada. Era assim, o Fernandes hoje não tá legal, hein? E a gente sabe que a turma da corneta da imprensa pega pesado. Mas com o Fernandes é diferente, porque o Fernandes é um cara querido por todo mundo. E eu quero encerrar dizendo que o Fernandes é Fernandes. Fernandes, gostou da resenha? Poxa, obrigado, Cleiton. Parabéns por esse quadro. Tive a honra e a oportunidade de estar dentro de um feed 147, que também tem sua história maravilhosa. Né? Realizei teu sonho, então, de 147. Então, é uma alegria poder estar participando, né? Sem dúvida, para mim é uma honra sempre estar falando de Figueirense. E eu guardo no fundo do coração, porque tudo que eu fiz dentro do Figueirense foi com muito amor, com muita paixão. Que legal a matéria. Dependente do time do Fernandes, aí grande figura, sempre um gentleman, sempre tratando a imprensa com muito carinho e atenção. Fábio Machado, defina Fernandes. Olha, definir Fernandes é muito fácil, né? Um grande caráter, uma grande pessoa, um grande ídolo. Ele merece, né, todo esse reconhecimento da nação alvinegra. Eu fiz com ele uma das melhores entrevistas da minha carreira como repórter. Fiz o ídolo chorar, inclusive até hoje essa entrevista é acessada lá no YouTube, está lá. E essa volta dele para o Figueirense foi um gol de placa, merecido, né? Foi um gol de placa no geral, no conjunto. Fernandes tem muito ainda a contribuir com o Figueirense Futebol Clube. Que legal, nos próximos programas, mais convidados, mais passageiros no Fiat 147 de Cleiton Ramos. Fazer o seguinte, falar de Copinha, fazer a conexão com Lages. Nosso parceiro Rafael Araldi fala sobre a despedida do Inter de Lages da Copinha. Chega mais, Araldi. Grande abraço, Marcelo Mancha e amigos do Clube da Bola. Bom, o Internacional de Lages encerra amanhã a sua participação na Copa Santa Catarina às 4h30 contra a equipe do Tubarão, aqui mesmo no estádio Vidal Ramos Júnior. Técnico Fernando Lessa não terá apenas o atacante Max, suspenso com o terceiro cartão amarelo. O artilheiro da equipe na temporada está fora desse último confronto. Depois do jogo, a diretoria do Inter já começa a reformular o seu departamento de futebol, também o plantel, pensando no Campeonato Catarinense, que já começa em janeiro. Mas atenção, torcedor colorado, porque o Inter vai sortear um carro zero quilômetro aqui no estádio Vidal Ramos Júnior, após o jogo contra o Tubarão. Você que comprar o seu ingresso, você terá direito a este sorteio. Arquibancada descoberta. Você vai pagar apenas R$10, vai assistir ao jogo e depois da partida você vai concorrer a um up zero quilômetro. Se você comprar ingresso na arquibancada coberta, R$20, você terá direito a dois números deste bingão. Então vale o atrativo, você vem para o jogo, vai conferir a última partida do Internacional de Lages aqui no Tio Vida e ainda pode sair, ó, de carro zero quilômetro, tá bom? Grande abraço, Marcelo Mancha. E bom programa. Já pensou? Vai lá ver o jogo daquela torcida. Eu lembro, Fábio, de uma época que tinha o bingo, o rifa no Scarpelli, né, no Havaí. Muitos anos, né? Há muitos anos, né? Década de 80, eu acho, né? Não, era década de 80, era muito comum. Só que não era no jogo, né? Tinha os bingos. Sim, sim. Você comprava a cartela e aí era sempre no Orlando Scarpelli. E uma vez o Havaí fez isso no Orlando Scarpelli.
O Avaí não teve culpa na época. Quem a culpa foi dos organizadores. Mas a torcida invadiu, queimaram, botaram fogo nos carros. Qualquer dia eu vou botar essa foto aí na sessão memória. Foi a maior lambança. Ó, vamos seguir falando da Copinha. O Tubarão segue treinando para o confronto. O Peixe é o vice-líder da competição. Jogo em casa, vitória sobre o líder da competição. Era de se esperar que tudo estivesse muito bem depois daquele 1-0 sobre o Joinville. Que nada. Após o jogo, quando cada um entrou no vestiário para a gente fazer a nossa oração e fazer a oração do grupo, todos estavam chateados. Nós viemos aqui, nós queríamos dar uma satisfação melhor ao nosso torcedor. Nós queríamos fazer uma festa bonita. Nós queríamos terminar em primeiro lugar. E nós não conseguimos. Então, no vestiário não parecia luto, mas nós também estávamos chateados. Levando em consideração que se tratava do sub-20 do JEC, o Atlético Tubarão queria ter atropelado o líder para pegar a primeira posição e estar mais perto de chegar à final decidindo o título em casa. Mas ainda tem chance de garantir isso. Só depende dos resultados na rodada final amanhã. Eu acho que o mais importante hoje é você chegar na final. Se nós tivermos que decidir em casa, é muito bom para o torcedor. É ótimo para nós. Mas hoje eu não estou preocupado. Se a primeira partida, por um acaso, tiver que ser aqui, nós temos que fazer ela decisiva. Nós temos que fazer o resultado aqui e saber jogar fora depois para garantir, quem sabe, o título. Sem problemas para escalar o time, o Peixe que enfrenta o Inter de Lages nesse domingo deve ser o mesmo das últimas rodadas. O foco é total e a confiança de que ainda dá para fazer em Tubarão a grande final da Copa Santa Catarina. Não sei como é que o Inter vai vir, porque o Inter está fora agora, né? Não sei como é que ele vai agir, como vai ser o grupo de jogadores. Não posso te falar como é que vai ser. Mas eu posso falar como o meu time vai ser. Nós vamos lá para buscar a vitória, nós vamos lá para ser aguerrido e para justamente tentar ainda ser o primeiro colocado. Olha, quem treinou forte essa semana também foi a garotada do JEC, que vem se preparando para o forte confronto que deve ter contra o Brusque. Motivação e muita raça não devem faltar ao elenco. Agora é tudo ou nada. Treino forte e atenção total no ataque. O Joinville manteve a escalação do jogo passado. O meia Patrick e o goleiro Ferreira, mesmo com dois cartões amarelos, vão entrar em campo. As nossas atenções estão para esse jogo, né? Então a gente não está pensando lá na frente. Temos que ganhar esse jogo, fazer os 3 pontos nesse jogo. E o que precisar para isso ser feito, a gente vai fazer. Se precisar perder os jogadores por terceiro amarelo, se precisar daqui a pouco alguém expulso evitar um gol, precisamos do resultado. Já Matheus Silva ainda é dúvida para a partida de domingo contra o Brusque. O jogador está com uma lesão na coxa direita e por isso nem participou do treino. O meia deve ser substituído. Jean é o preferido para a vaga. Outra indefinição é o volante Formiga. Por questões técnicas, pode dar lugar a Renan. O tricolor joga pelo empate, mas se vencer, garante a primeira posição e terá como vantagem jogar a final da Copa Santa Catarina em casa. O JEC é líder com 8 pontos na competição e pode enfrentar na final o Tubarão, também com 8 pontos. Então, nossa base defensiva, acredito que a gente conseguiu ter uma consistência boa, temos que manter. Mas a parte ofensiva a gente tem que melhorar e a gente sabe que a torcida pode cobrar e a gente tem que estar preparado para manter o equilíbrio, né? Para a gente não se desorganizar. Agora, resta saber se o time vai corresponder em campo e garantir vaga na final. Tá aí, vamos colocar o Juca para conversar um pouquinho sobre o Joinville e voltar a falar do JEC. Juca, nossa colega Ana, em sua estreia no Clube da Bola, destacou que o Julián deve ir com a mesma equipe. É isso mesmo? O Julián Tobar deve fazer algumas pequenas alterações, já que o Matheus Silva não deve poder jogar, o Formiga também não foi tão bem assim no sul do estado. O Formiga, que é um menino revelado aí no sub-20, que no estadual sub-20 fez ótimas campanhas, ótimos jogos, e a gente até imaginava que ele teria uma consistência, mas às vezes essa transição de base para profissional o jogador sente um pouquinho, e o Renan Teixeira deve ter aí a sua oportunidade. Mas sinceramente eu não acredito que o Joinville vá ter tanta força assim diante do Brusque. Olha que é um Brusque que vem mordido, é um Brusque que conta com o Aldair, que jogou muito tempo aqui e foi revelado pelo Joinville. No Brusque também teve uma passagem bem interessante. E é como eu falei, para o Joinville é um teste, é um aprimoramento para esses garotos. Para o Brusque, vale vaga em Copa do Brasil. Como bem lembrou
nosso companheiro Emerson Luiz, o Brusque quase fez história. Se o Carlos Alberto, nosso querido Dequete, não isola aquela bola, a história do Corinthians poderia ter sido outra pelo Brusque. O Bruscão que por pouco não chegou, não avançou a próxima fase. Então é isso, o Brusque vai tentar a vaga na Copa do Brasil, mas para isso precisa vencer o Joinville e vem com força máxima. Eu confesso para vocês que eu estou curioso para saber a postura. Claro que o Julian Tobar monta o sistema defensivo com o Igor e André Balmer, são dois bons zagueiros, mas no conjunto do Joinville é muita garotada. Essa mescla aí com os restantes dos profissionais que ficaram, eu sinceramente tenho dúvidas se esse elenco do Joinville vai ser páreo aí para essa experiência que vem do outro lado chamado Brusque. Será um confronto interessante. E mesmo jogando em casa, eu acho que o favoritismo ainda é um pouco do Brusque, justamente por essa experiência dos atletas em jogar competições de tiro curto e até pela experiência que tem também o elenco profissional do Brusque, Mancha. Mas vamos acompanhar qual será o desenrolar do Joinville na Copa Santa Catarina. Vou pedir desculpa pro Julian, que eu falei... Não, eu falei Julian e é Julian, né? Julian Tobar. Julian Tobar. Eu falei Julian, é que meu sotaque Julian aqui Tobar. Já fica mais ali para a região ali do Córrego Grande, meu sotaque já é mais para outro lado. Mas vou corrigir aqui, Julian Tobar. Agora vamos para Itajaí. O papo agora é com Marcelo Nunes, mais um titular da nossa equipe. Chega para falar do Brusque e os assuntos da região. Chega mais, xará. Oi, Mancha. Oi, amigos ligados no Clube da Bola em todo o estado. Essa semana eu começo meu comentário aqui de Itajaí com um registro triste. É porque morreu essa semana o seu Manuel Teutônio Santana, o seu Maneca, massagista histórico do Clube Náutico Marcílio Dias. Ele que trabalhou por mais de 50 anos no Marcílio Dias, no estádio Dr. Ercílio Luz, também no Itamirim Clube de Campo, um clube conhecido, um clube social conhecido aqui na cidade de Itajaí. Estava internado já há 15 dias com uma infecção generalizada e acabou nos deixando essa semana. Aproveito o espaço para deixar aí meu abraço, né, o nosso conforto à família do seu Maneca, aos amigos, uma figura muito conhecida, muito admirada no meio do futebol aqui da região. Agora falando da Copa Santa Catarina, falando do Brusque, hein? Que jogo na semana passada, no último domingo, Brusque 4, Inter de Lages 3. O Brusque ia vencendo quase até o finalzinho de jogo por 4-1, quando tomou um suador, tomou um sofoco da equipe de Lages, mostrando ainda que o técnico Piccoli tem muita coisa a corrigir nesse grupo do Brusque para essa sequência da Copa Santa Catarina, se de fato o Brusque quiser chegar a uma final. O Brusque que encara aí a equipe do Joinville fora de casa e depende só de suas forças para chegar a essa final. É claro que a produção ofensiva do Brusque realmente está legal, não é qualquer time que faz 4 gols em um jogo, né? O Brusque tem mostrado já desde o Campeonato Catarinense um poder de fogo bem interessante no ataque, mas a defesa, Mancha e amigos, cometendo cada pichotada, cada erro assim, digamos, inaceitável, tanto que o Inter de Lages, né, acabou levando o jogo ao extremo, né? Só foi decidido realmente no finalzinho e esse 4-3 acabou tirando o Leão Baio, acabou tirando o Colorado Lagiano de uma vaga na final da Copa Santa Catarina, deixando só o Brusque. Amanhã, portanto, tem o Brusque encarando o Joinville fora de casa, buscando uma vaga na final da Copa Santa Catarina e, com isso, uma vaga na Copa do Brasil no ano que vem. Outra notícia sobre o Brusque é que o Brusque perdeu um dos seus principais jogadores. O volante mineiro, que recente tinha acabado de voltar de uma lesão no joelho esquerdo, voltou a sentir, foi diagnosticado e vai ter que passar de novo por cirurgia. Mais 6 meses afastado dos gramados, com certeza é uma grande perda, né? O Mineiro é um jogador experiente, um bom jogador, um volante muito marcador e que o Brusque perde para essa sequência de Copa Santa Catarina. Nós voltamos ao estúdio do Clube da Bola. Marcelo Mancha. Obrigado, xará. Um abraço. Até semana que vem. Ó, foi divulgada a tabela do Catarinense 2018. O Fábio comentou no início do programa a história dos pontos corridos. Tá aqui, ó. Tá no ar. Vê se a gente consegue botar aqui pra eu ler também a tabelinha aqui. Vamos ver. Tá aqui, ó. Primeira rodada. Vou falar só a primeira rodada, depois a gente passa pros nossos comentaristas. Concórdia e Chapecoense. O Galo do Oeste contra o Verdão. Figueirense e Criciúma. Ercílio Luz e Tubarão. É clássico, hein? Joinville e Brusque. Internacional e Avaí. Essa é só a primeira rodada, que começa no dia 17 de janeiro. Cacau tá passando aqui pra gente, porque na segunda semana em clássico, tô vendo aqui, já no dia 21, já estamos em janeiro, 24, 28, tá aqui ó, dia 28 de janeiro, primeiro clássico da dupla da capital, Avaí e Figueirense, às 5 horas da tarde, é um domingo, na Ressacada em Florianópolis. Fábio, Badá, Juca, tabela divulgada. Vai começar o Catarinense, é contagem regressiva. É contagem regressiva e me chamou a atenção o seguinte, me chamou a atenção 2 jogos aí. Nós vamos ter a Chapecoense, campeã da primeira divisão, contra o Concórdia, campeã da segunda. Então já faz aí o jogo das faixas. Não é clássico? Não, não é clássico. Clássico nós vamos ter
em Tubarão. Aí nós vamos ter clássico em Tubarão. Aí nós vamos relembrar a época de Ferroluz, né? Com Ercílio, Luz e Tubarão. Aí nós vamos ter clássico. Tanto que, Mancha, tu correu a tabela ali em busca do quê? Do clássico. Avaí e Figueirense na quarta rodada na Ressacada. E os outros são grandes jogos, né? De grandes equipes de Santa Catarina. E vou torcer para que não tenha final. Eu quero pontos corridos. Quem chegar na frente é campeão e um abraço. Se foi campeão, é porque foi campeão com justiça. Badate, faço a pergunta. É clássico ou não é clássico? E você é a favor ou não dos pontos corridos? É o maior clássico de Santa Catarina. É o clássico da linguiça. É Chapecoense contra Concórdia. Não adianta o Fábio querer desmerecer. É o maior clássico que nós poderíamos imaginar no futebol catarinense, a volta do Concórdia, do Galo do Oeste. É o Galo do Oeste contra o Verdão, é o clássico da linguiça na abertura do Campeonato Catarinense. Parabéns para a federação que teve esta brilhante ideia. Dia 18 estaremos no Domingos Machado de Lima para ver quem é quem no maior clássico do futebol catarinense. Eu, quando foi feita a reunião aqui, eu já me posicionei amplamente favorável, né, aos pontos corridos e torço para que não tenha final. Porque na final, se tu pegar o teu time mal no dia da final, um jogo único, tu é capaz de perder um título que você poderia ter conquistado se fosse só pontos corridos, né? Então, eu torço para que seja pontos corridos, sem final. Agora, se tiver final, vamos pro estouro, porque os clubes aceitaram, a federação homologou, então ninguém pode se queixar. Agora, já tem esse aqui de cima que já vai começar a chorar. Quer ver? Quer ver o choratel daquele ali, ó? Desse que tá aqui em cima? Abre o verbo, chora, reclama, o que que tu tem para reclamar do Campeonato Catarinense? Eu quero ver o que que ele, qual é que é o muro das lamentações que ele vai reclamar que o Campeonato Catarinense, qual é que é a primeira choradeira dele? Timo, eu acho que o Campeonato Catarinense tem que ser por pontos corridos mesmo. O que está errado é o presidente do Joinville lá. É, a gente acha que tem que ter final. O Joinville antecipa a sua pré-temporada e quer final. Aí depois que eu digo que os caras aqui são gênios, é demais. Mas ô Badá, parabéns, tá? Quero dar os parabéns porque você imitou quando você disse que o Wellington Paulista precisava jogar como camisa 9. Ele foi de camisa 9 e brocou uma atrás da outra. O Arthur Kaique foi pra ponta e brocou. Parabéns, realmente, você é um cara de muita visão. Agora eu não vou ficar chorando aqui, não. Agora eu vou dizer uma coisa pra vocês. Se a Cacau tiver a oportunidade de colocar a segunda rodada pra mim, depois da tela aí, ó, sabe o que vai acontecer na Ressacada, né? Sabe, né? Maria, eu sei que tu treme, eu sei. O Jack vai chegar na Ressacada e você sabe o que vai acontecer. É impressionante. Tem dois times que não podem ver a cor vermelha. É o Avaí e o Cristiano. Olha lá a segunda rodada. Avaí e Joinville. Maria, eu sei que tu treme. O Joinville vai chegar na Ressacada e depois me cobre. Podem gravar o programa. Olha lá. Estádio Aderbal Ramos da Silva. Domingo, 17 horas, Avaí e Joinville. Não, olha, é 2-0, é 3-1, o Joinville sempre ganha do Avaí. Chega aqui na Arena Joinville, a história também não é muito fácil. Mas aí, ó, depois me cobre. E Fábio Machado, não fica de mimimi, não. Não vai ficar de mimimi querer sair do banco aí, não. Porque, ó, Joinville e Avaí na Ressacada, esse resultado a gente já sabe. Olha, o Juca, é pior que eu te dou um pouco de razão, viu? Avaí e Joinville na Ressacada, o Joinville tem levado melhor. Agora, Joinville e Avaí na Arena, é o Avaí que tem levado melhor. Ultimamente tem sido assim. É, fora de casa é que eles fazem o seu jogo. Ô Cacau, seguinte, tá errada a ordem aí, tá? Tá errada a ordem dos quadrinhos aí, tá certo? Só pra avisar, a Série C é lá embaixo. É a Mari, o nosso diretor. É a Mari, cuida dos quadrinhos. A Série C é lá embaixo. É lá embaixo a Série C. Tá errado aí. Até por quê? De troca. Troca isso aí, tá errado. Série A, por enquanto, é apenas uma. Aí, ó, Série B pode falar muito, né? Ó, vai ser o seguinte, a gente vai falar muito sobre o Campeonato Catarinense a partir de hoje, nos próximos clubes da bola aí que vão ter pela frente, o programa não vai parar, mas vamos mudar de assunto um pouquinho. O manezinho Felipe Cruz, que é lutador de MMA e defende as cores do Avaí, luta hoje na Áustria. E antes do embarque, ele deixou um recadinho pra galera. Diz aí, Felipe! Fala Mancha, bom dia, aqui quem fala é atleta Felipe Cruz, atleta da Tinta Vária, atleta da Nobre Arte. Estou indo viajar para a Áustria, representar a Floripa, representar a nossa ilha querida e trazer mais uma vitória nessa
dura batalha que eu vou ter dia 18, sábado, contra o alemão ali. Tamo junto, contra o Capitória e com a torcida de vocês. Os. Esse é fera, a gente viu nas fotos ali com o Thiago Tavares, também aqui com o Guga. Que legal, ele contou pra mim que encontrou o Guga no aeroporto, no avião já, e conversou com o Guga, e o Guga deu maior apoio, falou que é isso mesmo, viagem internacional traz muita experiência pra carreira de um atleta. Um rápido intervalo, na sequência, o último bloco do Clube da Bola. É rapidinho, não sai daí não, hein?